Vamos ouvir então Tarek, esse bom jogador, essa boa contratação do Botafogo. Vamos ouvi-lo. Vista com o volante Tarek da equipe do Botafogo, a primeira pergunta. Tarek, o técnico Leandro mantém seu esquema de jogo desde o Paulista. Mesmo com a chegada de novos jogadores para o meio de campo, o entrosamento no setor já está acontecendo? Então, eu acredito que o entrosamento ele vem com o tempo, né? Chegaram novos atletas para agregar. E acredito que o entrosamento ele vai vir com o tempo. Quanto à questão do esquema tático, a gente tem uma estratégia bem definida, mas com outras variações também. A segunda pergunta, Tarek, como você está sendo, né, o seu processo de readaptação para voltar a jogar como volante? Você está agora na posição que era do Emerson Santos, então gostaria de saber se você acredita ter características semelhantes à dele ou existem muitas diferenças? Eu acredito que não tenha tanta diferença, mas eu tenho as minhas características, o Emerson tinha as dele, e o Emerson é um grande jogador, né? É um exemplo para todos nós que estamos aqui. Mas agora eu estou passando por um processo de readaptação também. Claro que isso eu vou ganhando com o tempo, mas eu acredito que seja isso. A terceira pergunta, como você vê o rendimento do Botafogo nessas três primeiras partidas e se a meta era atingir esses 7 pontos? No meu ponto de vista, iniciamos muito bem a competição com os 7 pontos. Claro que o objetivo era ter vencido o Brasil de Pelotas fora de casa, mas iniciamos bem e a nossa meta ela é mais longa do que apenas esses 7 pontos. A nossa meta, claro, é primeiro classificar e buscar o acesso para o Botafogo. A última pergunta para você, Tarek, o que projetar já nesse duelo diante do Floresta, que também tem esses 7 pontos, e emendando, como você vê essa disputa no campeonato, onde até aqui 5 times já somaram esses 7 pontos? Vai ser um confronto direto, né? Até porque a nossa pontuação é a mesma que a do Floresta, e acredito que a gente tem que somar rodada a rodada para buscar essa classificação. Bom, tá aí o Tarek, que deixa claro na sua entrevista que ele está passando por uma adaptação para ser volante. E isso talvez explique o baile que o Botafogo tem tomado nas laterais. E ele saiu no segundo tempo, né? Contra o Brasil de Pelotas. Saiu cansado. E também, com certeza, está correndo mais do que o normal. Porque quando ele é na zaga, né, ele está ali atrás, ele é muito bom jogador, sabe sair, por isso que ele ficou na zaga no Campeonato Paulista inteiro, né? Ele tomou o lugar do Guerra, porque eu era para ser o Guerra titular, mas foi o Tarek, que tem uma boa saída de bola. Com 3 zagueiros, os zagueiros têm que sair, os zagueiros têm que quebrar aquela primeira linha do time adversário, e o Tarek sabe fazer muito bem isso. Agora, de volante, ele tem que saber também continuar essa pegada dele, que é quebrar as linhas, só que tem que cobrir os laterais, né? Às vezes o Felipe Souto um pouquinho mais para o lado direito, o Tarek um pouquinho mais para o lado esquerdo, mas tem que cobrir os laterais. Eu acho que o jogador que está no lugar, que vem atuando no lugar do Tarek na zaga, Gustavo Henrique. Que é o lugar que estava o Tarek, que está aqui um pouquinho não mais para o lado direito. Não deixa nada a desejar, eu acho que ele está bem coberto. Eu também acho. Só que eu acho que o Tarek ainda não é esse volante, ele mesmo assume isso, eu estou passando por um processo de adaptação, não é, ao lado do próprio Felipe Souto. Então, acho que a reposição na zaga, ela está à altura. Porque se você for do lado esquerdo, Rocha, onde o Jean Vitor recebeu aquela pressão danada do Marcelinho lá, você tem o Salcedo, você tem o Jean Vitor, mais o atacante que cobra o lateral. Poxa, para mim está bem servido essa... Por mais que ainda o Salcedo vai estar pegando ritmo, né? Ele é meio grandão, é um pouco mais lento, né? Mas eu acho assim que Salcedo, Jean Vitor mais o atacante ali, está bem servido pelo lado esquerdo. Recebeu pressão do Marcelinho, porque é um ala que ataca, o Bruno Michel não tem que ficar com ele te marcar, e aí vinha dois jogadores para cima do Jean Vitor, entendeu? Gente, deixa eu só dizer um negócio bastante claro para o torcedor do Botafogo. Quando a gente fala do que aconteceu na lateral esquerda do Botafogo, no caso do lateral Jean Vitor, não há tanto que a gente falou sobre isso e não fez nenhuma crítica ao Jean Vitor. É humanamente impossível o jogador ter que fazer o que o Jean Vitor tem que fazer, que é defender a lateral esquerda e estar lá no ataque cruzando as bolas. Olha quantos passes que
dos pés de João, do Jean Vitor, saíram para os gols do Botafogo. Ele tem que ter cobertura. A gente falou do baile que o Botafogo tomou na lateral esquerda do Marcelinho, e foi um baile, e o Botafogo poderia ter perdido o gol por ali, porque o Vini Peixoto perdeu dois gols inacreditáveis. A gente falou isso sem criticar o Jean Vitor. Não houve falha de marcação do Jean Vitor. Houve falta de proteção ao Jean Vitor. Tanto dos volantes do Botafogo como dos zagueiros do Botafogo. Então, claramente, o Salcedo ainda precisa de ritmo de jogo. Claramente o Salcedo. E parece que as apostas do treinador do Botafogo são mesmo no Salcedo como zagueiro. São mesmo no Salcedo como zagueiro. Agora, não era para o Salcedo ter entrado em alguns jogos do Campeonato Paulista para sentir a camisa do Botafogo, ter entrado num campeonato um pouquinho mais difícil? Ah, mas ele não estava no ritmo. Mas estava no banco de reserva. Para mim, jogador que está no banco de reserva, ele está apto para jogar 90 minutos. Está no banco de reserva, ele está pronto para jogar. Então, aí você bota o Salcedo no começo de uma temporada, a gente está vendo toda a dificuldade que ele está tendo ali com o Gustavo, a gente está vendo a dificuldade que ele está tendo para poder se adaptar. Normal, eu acho que o Salcedo vai se adaptar. O Botafogo tomou dois gols até agora, marcou cinco, tomou dois gols na competição. Então eu acho que o Botafogo faz sim um bom campeonato. Discute-se a maneira. Botafogo está jogando futebol? Não, Botafogo não está jogando futebol. Mas eu particularmente prefiro olhar a pontuação. Olha quantos times. A gente pode até trazer, se o nosso Luan colocar, a classificação do Campeonato Brasileiro. Olha quantos times estão com a mesma pontuação, não é? Então o Botafogo ainda não tropeçou em casa, mas teve time que já tropeçou em casa. O Mirassol já tropeçou em casa. O Altos perdeu em casa, não é? Então a gente tem times que já tropeçaram em casa. Então não há crítica ao Jean Vitor, mas que o Botafogo carece de cobertura nas laterais. E não é de hoje, e não é de Campeonato Brasileiro de Série C, já é uma coisa que vem lá de Campeonato Paulista, que vem lá de trás, carece. Eu acho assim, Rocha, que os jogos do Campeonato Paulista é tiro curto. Não dava, às vezes, para você testar jogadores. O momento é agora, esses primeiros jogos do Brasileiro. Você pode colocar mais vezes o Xuxa, tá? Você pode colocar titular o Thiaguinho já, o Salcedo já saiu titular. Poxa, tá indo para o quarto jogo, o Salcedo não tem mais para que pegar ritmo, na minha opinião. Quando eu falo ritmo, quando eu falei aqui anteriormente ritmo, né, pegar, sentir o que é o esquema do Zago, né? Na minha opinião, quando o Jean Vitor vai para o ataque, o Salcedo passa a ser o lateral esquerdo. Ele tem cacuete para ser o lateral esquerdo, como sendo o terceiro zagueiro. Então é isso que eu estou dizendo. Ele tem que, o Salcedo tem que sentir o que é o esquema do Zago daqui para frente. Agora, no Paulistão não dá para testar jogadores. Testar é agora, nessas primeiras seis rodadas do Brasileiro da Série C. Torcedor questiona muito o Thiaguinho começando o jogo. Tem torcedor nas redes sociais achando que não há dúvidas com relação ao Matheus Carvalho. E eu vi isso nas redes sociais do Botafogo e eu concordo em gênero, número e grau. Matheus Carvalho não tem mais nada para mostrar no Botafogo de novo. Ah, mas o Matheus Carvalho tem um gol. Não tem mais nada. Então, assim, por que que o Thiaguinho não pode ser o titular? Torcedor questiona, e eu acho que com razão. A gente quer ver mais do Thiaguinho. Mas o Thiaguinho com dois só atacantes, porque, Rocha, o Matheus Carvalho é um terceiro atacante. Por mais que ele é meia, mas é um terceiro atacante. Se você colocar o Thiaguinho no lugar do Matheus Carvalho, só vai ficar Bruno Michel e aquele centroavantão, pivôzão lá, ou Delgado ou Thiago Reis. Né? É muito pouco, Rocha, porque você vai jogar três volantes, porque o Thiaguinho é um volante, até um meia que chega, um volante que chega, mas ele é um volante. Você vai ficar com o Tarek, Felipe Souto, Thiaguinho. Então, se o Thiaguinho vai ser titular, que eu prefiro que seja titular, tinha um zagueiro. Abre mão do zagueiro. Abre mão do Salcedo. Guerra e Gustavo Henrique. E aí sim você coloca Felipe Souto, Tarek, Felipe Souto e Thiaguinho. Certo? Aí vai três atacantes. Dudu, Thiago Reis e Bruno Michel. Ou João Diogo, Bruno Michel e Thiago Reis. Esse, para mim, esse é o Botafogo. E tem condições o Botafogo jogar dessa forma. Eu não vejo, mas o time fora de casa tem uma imposição fixa, física maior. Desculpa, Zago, mas eu não concordo. Tá? Entendo, compreendo, mas eu não concordo. Eu tenho que dar minha opinião aqui. Claro. Então, o Thiaguinho, para mim,
para jogar o Thiaguinho no lugar do Matheus Carvalho, só com o Thiago Reis e Bruno Michel, desculpa, Rocha, não vai fazer tanta diferença. Não vai. Ah, mas o Thiaguinho não vai ser aquele cara que vai decidir jogo. Ele vai enfiar uma bola, ele vai roubar a bola e fazer um dois. Agora, pro Thiaguinho jogar, minha opinião, Thiaguinho joga, beleza, mas abre mão do zagueiro. Deixa o Salcedo no banco, Guerra e Gustavo Henrique, aí sim você coloca o atacante. Joga 4-3-3. 4-3-3, tranquilo. Faz o Bruno Michel também voltar um pouco, não é aquele cacuete de marcar, só que você tem três volantes para cobrir, para ajudar o Marlon e ajudar o Jean Vitor, que beleza. Você tem Tarek, vou repetir de novo, Felipe Souto e Thiaguinho, cara. E ainda tá aí o Matheus Carvalho no segundo tempo, se o Thiaguinho cansar, aí tem o João Diogo, se o Dudu entrar, poxa. Repito, o Botafogo com esse elenco aí dá para. E ainda pra tem o Xuxa para entrar aí nesse, tem o Xuxa nesse bolo que você está fazendo. Exatamente, aí. Rocha. Então, assim, eu acho que chegou a hora do Zago abrir mão de um zagueiro. Thiaguinho titular, seja mais avançado ou não. Aí tem o Felipe Souto também, que eu gosto, que quando joga mais para frente também tem uma boa saída de bola. E aí você joga três atacantes. O que eu gostaria muito de ver é o seguinte. Nós já estamos na terceira rodada do Campeonato Paulista, perdão, Campeonato Brasileiro da Série D. Para mim aqui, muito claramente, eu já tenho ideia daquilo que o Botafogo tem, quem é titular desse time. Mas eu acho, nós vamos para a quarta partida, depois você vai pegar o Paysandu na Curuzu e depois você pega o ABC de Natal. Portanto, nós estamos falando que o ABC de Natal será o sexto jogo do Botafogo. Eu acho que até lá nós temos que ter um time titular. O Botafogo tem um time titular hoje? Eu não sei se tem. Eu não sei se o Botafogo. A defesa eu não tenho dúvida. David, Marlon, o Salcedo, o Gustavo e o Guerra. Pelo menos é o que está desenhado. E o Jean Vitor na lateral esquerda. Não é? Aí você tem no meio Tarek, que não vai deixar de ser titular. Felipe Souto e é o Matheus Carvalho? É o Xuxa? É o Rodriguinho? E à frente, Thiago Reis hoje é titularíssimo, o cara tem 3 gols. Como é que você vai tirar o Thiago Reis do time? Não tem como. Acho que tem que voltar o Thiago Reis. Independente do que esteja treinando o Delgado, e ele tem treinado muito bem, cara, é meritocracia, meu. O cara é artilheiro do Campeonato Brasileiro em 3 jogos. Então, o Thiago Reis... Então, eu só queria entender quem é que está pronto para quando a chapa esquentar. O Xuxa está pronto quando a chapa esquentar? Assim, está pronto. O que eu quero entender é o seguinte: quanto tempo é essa fase de transição? Nós estamos aqui discutindo o Matheus Carvalho. Nós estamos aqui discutindo o Thiaguinho, que você mexeu no time inteiro para botar o Thiaguinho. Mas nós temos um meia chamado Xuxa. Essa transição é de quanto tempo? Não, já saiu a transição, Rocha. Já saiu. Então ele pode ser titular? Então se a gente tem o meia esquerda. Ele entrou no segundo tempo. Se a gente tem um meia de raiz. Por que que o Xuxa, então, não joga nesse time? Porque ele não está sentindo confiança. Então, o Zago não está sentindo confiança no Xuxa, então, com certeza. Então a transição não deu a ele a segurança que ele precisava. Então, assim, eu acho que temos aí o jogo agora do Floresta, que tem treinador novo, inclusive. Aí você tem 2 bons testes. Paysandu fora e ABC em casa. Você tem 2 bons testes, que eu acho que serão testes interessantes para o Botafogo nesse Campeonato Brasileiro da Série C. Eu não vou dizer aqui que são testes que vão mostrar para a gente para que caminho vai o Botafogo. Não. Mas eu acho que dá para a gente poder saber como é que o Botafogo vai se comportar ao longo dessa competição. Com certeza. E o Zago sabe disso, que vai chegar uma hora e vai ter que abrir mão do zagueiro, vai ter que colocar até o time um pouquinho mais ofensivo, mesmo jogando fora de casa. Eu sei que o Zago não vai mudar a forma de ele pensar, né? Ele estuda demais o adversário. Agora ele falou, eu coloquei o Delgado porque vai ter que ter mais imposição física, é um campo ruim, lá o Chavante, a torcida de Chavante pressiona demais o adversário. Mesmo assim, eu acho que ele poderia tirar um pouquinho o pé, né? Das suas convicções e abrir mais aí, né? Abrir mais. Eu sei que os bastidores a gente não sabe. Né? Por que o Xuxa não está jogando, porque ele não colocou o Dudu, né? Porque o Luqueta não está sendo convocado, a gente sabe que vai ser negociado. Então, assim, a gente sabe que os bastidores tem muita coisa que acontece lá dentro. Mas eu acho que tinha que tirar um pouquinho o pé, né? Para testar um pouquinho outras formas de jogar. E outra, o Thiaguinho chegou para ser titular. O João Diogo entrou muito bem.
entrou muito bem contra o Brasil de Pelotas. Se você for meritocracia, o Matheus Carvalho não entra contra o Floresta e o João Diogo era titular. Certo? Por exemplo. Você quer manter os três zagueiros? Por então, exemplo. João Diogo é titular contra o Floresta. É por isso que eu estou dizendo que, a gente tem que achar, até o jogo do ABC de Natal, quem é esse cara. Porque assim, não dá para... Um jogo é o Matheus Carvalho, que foi o jogo? O outro é o João Diogo. Então, se o tudo outro correr bem, ninguém machucar, não ter Covid, ninguém... Né? Esse é o time, Rocha. Até porque não tá tão difícil. Tira o Matheus Carvalho, tira o Delgado, entra João Diogo e Thiago Reis. Pronto. Esse é o time contra o Floresta. Até porque não tá tão difícil assim, porque não tem tantas opções. Defesa. Vai mexer o que aqui? Nada. Meio de campo. Você vai mexer o que aqui? Com o Tarek, com o Souto. Você só fica... Vai discutir aqui se vem o Matheus Carvalho, se vem o Xuxa, se vem ataque, Bruno Michel e Thiago Reis nesse momento. Isso aí, é. Você não tem tantas opções assim para você poder dizer, olha, você está lá no banco com fulano. Eu só estou preocupado um pouquinho, jogador de beirada. Vou falar aqui minha opinião, minha concepção. O Dudu não entrou nesse jogo, o Dudu vem sendo banco de reserva. Luqueta vai ser negociado. São dois de Beirata indo embora. Dudu, não sei, mas o Luqueta... Sem ser o Cadu Baroni, que não está sendo utilizado. Fora o Cadu Baroni, que estava machucado, está voltando. Então, sim, eu estou preocupado com o jogador de Beirata, porque o Bruno Michel está cansando, está sendo usado muito. O Bruno Michel é o principal atacante do Botafogo. Cansou. Quem que vai entrar no lugar do Bruno Michel? Se o João Diogo já entrou no lugar do Matheus Carvalho. Ah, vai ser o Dudu? Mas não está jogando. Vai ser o Luqueta? Vai ser negociado. Cadu Baroni, voltando de contusão. Também que não estava sendo utilizado tanto. Eu estou muito preocupado com o jogador de beirada. O Botafogo vai contratar? Não, não vai contratar. Então coloca o Dudu para jogar. Ah, mas o Dudu não sei e tal. Tem que decidir. Isso aí a gente não vai ficar sabendo agora. Lá na frente vai ficar sabendo, às vezes, das notícias, né? Que pode ocorrer essa semana e semana que vem. Mas eu estou preocupado. Quem que é o jogador de beirada que o Botafogo tem? Se não está jogando o Dudu, se não está jogando o Luqueta, se não está jogando o Cadu Baroni, quem que vai ser? Só tem o João Diogo, que pode fazer essa função. E o Bruno Michel. Não tem outro. Me fala quem que é o outro, né? Não tem, né, Charles? Não tem outro jogador de beirada. E o Rocha não tem. Então eu fico bem preocupado nessa fase que chegou o Botafogo, no começo de campeonato, mas nessa fase, porque o Dudu não está jogando, repito. Cadu Baroni, voltando de contusão, não estava jogando. E o Luqueta que vai ser negociado. E tem outro detalhe com relação ao Bruno Michel que é preocupante. Não é só o cansaço, não é? Que ele tem demonstrado no segundo tempo, mas é a previsibilidade. Ou seja, qual é a única opção de ataque do Botafogo? É o Bruno Michel. O Botafogo não estuda então o adversário? Não é só o cansaço. O adversário estuda o Botafogo. Qual é o melhor atacante do Botafogo? O Bruno Michel. Marca o Bruno Michel, acabou. Então, não é só o problema de saúde, né? O problema não é de saúde, mas o problema de condicionamento físico dele realmente cansar, e ele tem cansado no final do segundo tempo. Mas é a previsibilidade. Marcou ele para o Botafogo, vai para onde? Tanto que o Botafogo fez um gol contra o Brasil de Pelotas num tiro que sai do lateral esquerdo, da lateral direita para dentro da grande área. O Thiago Reis é o nosso convidado. Vamos lá, o atacante artilheiro do Botafogo passa pelo microfone da W Sports. Entrevista com o atacante do Botafogo, Thiago Reis, o artilheiro da equipe até aqui neste Campeonato Brasileiro da Série C. Primeira pergunta, Thiago, dos 4 gols que você fez pelo Botafogo, nenhum deles foi anotado em um jogo em Ribeirão. Por que você acredita que isso esteja acontecendo e talvez isso explica o porquê ainda ter torcedor desconfiando do seu potencial para jogar como centroavante? E qual a sua meta de gols para toda a temporada? Ah, em relação a isso eu estou bem tranquilo, venho fazendo o meu papel. E os jogos que eu joguei aqui em casa, a gente ganhou alguns e eu tive 2 gols anulados aqui também. Então, isso é uma coisa que não me abala em nada. Eu estou aqui para fazer meu papel. E, claro, os gols vão sair dentro de casa para comemorar com o nosso torcedor. E a meta que eu tenho para esses... É sempre para esses primeiros jogos, né? Agora a gente tem mais algumas rodadas. Eram 19, eu queria fazer 10 gols em 19 rodadas. Mas vamos ver como é que vai ser. Eu estou antenado nisso. E, se Deus quiser, vão acontecer. A segunda pergunta, Thiago. Perder a titularidade sendo artilheiro da equipe e um dos artilheiros da competição chega a te incomodar de alguma forma? Ou está bem antenado com as decisões táticas do Zago, escalando de acordo com os adversários? Ah, sim. Nenhum jogador gosta de ficar no banco, né? Mas eu entendo, eu respeito a decisão do treinador. Aqui a concorrência é muito boa. É uma concorrência sadia também, tem outros centroavantes. E eu estou aqui para fazer meu papel. Eu entrei ali nos minutos finais do jogo e pude ajudar a equipe. E o mais importante é a equipe tá ganhando essa confiança do treinador, de todo mundo, para a gente fazer um grande campeonato brasileiro.
A próxima pergunta para você, Thiago. 3 jogos, 3 gols, vice-artilheiro da competição. O que, na sua opinião, mudou do Paulista para o Campeonato Brasileiro? Eu venho trabalhando forte desde quando eu cheguei aqui. É, lógico que quando eu cheguei no Paulista já estava muito em cima. Eu perdi um pouco da pré-temporada, mas eu fui pegando nos jogos, estava fazendo grandes jogos e estava faltando mais um capricho. E agora no Brasileiro estou concentrando mais nas jogadas, estou conseguindo fazer meu papel. E agora a bola está entrando, estou feliz pra caramba e agora é continuar. A última pergunta para você, já projetando o próximo confronto. Como você vê o jogo contra o Floresta, que tem a mesma pontuação do Botafogo? É um jogo importante, a gente é o mandante do jogo, então a gente tem que buscar a vitória a qualquer instante, ainda mais que é um concorrente ali que está brigando no G6 ali com a gente. Então a gente vai fazer nosso papel, que é vencer, a gente sempre entra preparado para vencer. E se Deus quiser, a gente vai conquistar mais uns pontos aí em busca dessa vitória.